Essa live aqui, meu amigo, vai ser foda. Pode pegar o papel, pode pegar a caneta e pode começar a anotar. Hoje eu vou falar sobre 4 passos para você ter persistência e bater o seu primeiro 1 milhão. Pega um papel, pega uma caneta e anota cada detalhe. E, meu amigo, eu tenho certeza que quando eu chegar no 4º passo, você vai falar assim: essa foi uma das melhores lives da minha vida e hoje mesmo eu vou colocar em prática. Vamos lá, primeiro é importante passo para que você possa jogar um outro jogo, para que você possa ser uma pessoa diferente a partir de agora. Primeiro passo. Aliás, deixa eu saber uma coisa aqui. Tem alguém aqui nessa live que gostaria de saber esses 4 passos para poder ter persistência e para você chegar no seu primeiro 1 milhão? Se tiver alguém assim, eu quero que você escreva aqui, ó, eu. Vai, eu quero que você escreva assim, ó, eu. Vai, fala para mim. Rapaz, sem brincadeira, hoje será foda essa live, já está sendo. Mas pega papel, pega caneta e vai anotando. Manda essa live para 21 pessoas aí, vamos para cima e vai que dá. Querido, vem comigo. Primeira coisa que eu quero que você estabeleça. Ei, eu preciso que você tenha clareza de propósito. Clareza de propósito. Sustentada por um desejo ardente. Napoleão Hill já ensinava isso há muito tempo. Clareza de propósito sustentada por um desejo ardente. Vou colocar aqui para você conseguir acompanhar. Olha só. Clareza de propósito. Tá aqui, ó. CP, clareza de propósito. Sustentada por um desejo ardente. Clareza de propósito sustentada por um desejo ardente. Esse aqui é o primeiro passo. Vou até colocar para você aqui, ó. Bora, jovem empreendedor, bora, Betinho, bora, aqui, ó, 4 passos para ter persistência e bater o primeiro 1 milhão, vai, tá aqui. Manda essa live para 21 pessoas e fala para mim assim, ó, decolei 21. Eu quero que você preste atenção numa coisa hoje. Querido, se você está procrastinando, se ao invés de você se movimentar, se ao invés de você sacudir tudo, se ao invés de você ir para um lado, ir para o outro, buscar energia nos lugares, o tempo todo, você está parado, você pode ter a mais absoluta, você não está com clareza de propósito, você pode ter a mais absoluta, escuta aqui, ó. Se você está travado, se você não está fazendo acontecer, você pode ter a mais absoluta certeza, está faltando clareza de propósito. Sem brincadeira, tá faltando clareza de propósito. Quando você sabe onde você quer chegar, você anda mais confiante, você fala mais confiante, você se movimenta mais confiante, você não tá nem aí para as pessoas que estão contra você, porque você sabe para onde você está indo. O Mário Bispo falou assim: eu estou travado. Pessoas travadas, sempre a mesma coisa, não muda. Opa,
Pessoas travadas, sempre a mesma coisa. Não muda nunca, não muda nunca. É sempre a mesma coisa. O que, Paulo? Falta de clarificação do propósito. Gente, isso não é coisa nova. Ai, Paulo, quem falou sobre isso foi o Pablo Marçal. Quem falou sobre isso foi o Wendell Carvalho. Quem falou sobre isso foi o Tony Robbins. Meu amigo, quem falou sobre isso lá atrás foi Cristo. Agora, mais atrás aqui entre nós, o Napoleão Hill, há 100 anos, ele escreveu no livro dele Pense e Enriqueça. Primeiro dos quatro passos para você ter persistência. Clareza de propósito sustentada por um desejo ardente. Presta atenção no que eu estou te falando aqui agora, que isso pode gerar um impacto maravilhoso, gigantesco, fantástico na sua vida. E quando você tiver clareza de propósito baseada, sustentada, clareza de propósito sustentada por um desejo ardente, sem brincadeira, querido, você não vai andar, você vai ficar igual eu e a Isabela, você vai ficar quicando, igual eu estou aqui, ó, nessa live. Clareza de propósito, vale a pena agora, durante a live, você pegar um papel, você pegar uma caneta e você começar a anotar. Ei, o que eu quero para a minha vida? Ei, o que eu quero para a minha vida? Ei, qual é a mensagem que eu quero passar? Quando terminar minha jornada aqui, o que eu terei feito? Aliás, se você quer uma bela de uma frase motivacional, deixa eu mandar uma para você agora. A coisa mais certa que existe, querido, é que você vai pro túmulo, você vai morrer, meu chapa. E lembrar que você vai morrer não é negativo, não. Vai fazer você viver de uma vez por todas. Quando você lembra que você vai morrer, a menos que o arrebatamento aconteça antes, embora, embora, embora. A Ivete Sangalo, acho que não. Deixa eu dizer uma coisa para você, querido. Vai acontecer. Esses dias eu tinha 20 anos, hoje eu tenho 41 anos. Graças a Deus eu cumpri aquilo que eu falei. Eu falei, ó, vou chegar com 41 anos melhor do que eu tava com 21. Ó. Olha o abdômen do cara, 41 anos de idade. Hoje eu vou bater quase 1.910 dias seguidos correndo 5 quilômetros ou mais. Ou, de verdade, eu acordei com uma mensagem do Senhor para você, querido. Ei, eu já acordei com uma mensagem do Senhor para você. Vá viver. Vá viver intensamente. Não vale a pena gastar um minuto com depressão. Não vale a pena gastar um minuto com excesso de preocupação, cheio de ansiedade. Ei, chamados para a vida, vocês que estão me assistindo aqui agora, vocês acabam de receber um chamado para a vida, meu querido. Solta um sorriso aí onde você está. Liga para a pessoa com quem você está tretado, com quem você está tretada. Resolve essa desgraça. Resolve esse inferno que você tem com seu pai, com a sua mãe, com seu amigo, com colaborador, com sócio, seja lá quem for. Vá viver, meu querido. Chamados para a vida. Ei, chamados para a vida. Sabe o que falta em muita gente hoje, pessoal? Sabe o que falta em muita gente hoje? Falta uma coisa chamada carpe diem. Curto dia. De vez em quando eu estou conversando com algumas pessoas. Uma molecada que tem 20 anos, 22, 25. Cara, é um excesso de preocupação. Um medo absurdo de dar errado. Que eu falo, meu Deus do céu, onde é que esse garoto, onde é que essa pessoa encontrou tanto medo? Onde essa pessoa encontrou tanto medo? Onde é que está a fábrica desse medo? E a fábrica do medo, eu sei onde ela está. Está na ausência de fé, senhores. Porque a ansiedade, ela é a fé no pior. Agora, a fé é você acreditar no melhor.
é acreditar em dias melhores, é acreditar em tempos de bonança, é acreditar no rio da vida, é acreditar no fluir, é acreditar na transformação, é acreditar que você pode mais, é acreditar que você pode ser alcançado por uma palavra do Senhor a qualquer momento. Acredite. Em um minuto, muita coisa pode mudar na sua vida. Amor, faça favor. Pega isso aqui para mim, ó. Ei, acredite, em um minuto, muita coisa pode mudar na sua vida. Isso aí, ó. Que tá aqui, ó. Aqui, na cadeira. Ei, em um minuto, muita coisa pode mudar na sua vida. Em um minuto, Gilmar Teobaldi, Milton Bezerra. Em um minuto, a pessoa pode decidir perdoar o pai com quem ela está tretada há 27 anos. Quantas vezes eu vi pessoas aqui que perdoaram o pai? 27 anos depois, em um minuto você pode perdoar sua mãe. Em um minuto você pode perdoar o sócio. Você pode voltar a falar com a pessoa da tua empresa que você não fala mais. Em um minuto você pode voltar para a academia. Em um minuto você pode voltar a cuidar do seu corpo. Você pode, ó, no meio de uma live dessa, de repente começar a fazer, ó, pá, agachamento. Em um minuto você pode abrir uma nova empresa, um novo negócio. Em um minuto você pode fazer uma venda. Em um minuto, meu amigo, muita coisa extraordinária pode acontecer. Que tal no próximo minuto você mudar a sua vida? Ei! Em um minuto você pode fazer acontecer. Em um minuto você pode dar aquele abraço no seu filho que você não dava há muito tempo. Em um minuto você pode falar para sua esposa aquilo que você não fala e deveria falar há um ano. Em um minuto, querido, um minuto muda tudo. Um minuto, querido. Um minuto. Um minuto, coisas extraordinárias podem acontecer. Em um minuto você pode sair da procrastinação. Então deixa eu dizer uma coisa para você, querido. Clareza de propósito. Clareza de propósito. O que você hoje... Ei, o que você hoje vai fazer... Na verdade, o que você vai fazer agora em um minuto que pode impactar poderosamente a sua vida? É engraçado. Ontem eu estava visitando as nossas empresas. Nós temos algumas aqui em Alphaville. E eu chegava e via uma coisa assim, desorganizada. Aí alguém falava assim para mim: olha, rapaz, isso aqui 5 minutinhos resolve. Aí, sei lá, aí a gente foi em outra empresa. Aí falava: poxa, isso aqui, ó, 10 minutinhos o pessoal resolve. E eu olhava para a pessoa assim. Eu falava: cara, beleza, mas por que você não resolve? Senhores, eu queria que vocês aprendessem algo poderoso. Eu queria que vocês aprendessem algo genial no campo da realização. Chama-se FIA 5. Faça isso agora. Do it now. In 5, 4, 3, 2, 1, let's go. Faça isso agora. Em 5, 4, 3, 2, 1. Vai! Falei: cara, faça! Não fale o que tem que fazer, faça! Faça! O mundo, senhoras e senhores, é de quem faz. O mundo é de quem faz. Feito é melhor do que a mentira do perfeito, que você nunca vai executar. Movimento muda faturamento, movimento muda pensamento. E não deixe que as traições do passado, que o amargo da vida, que as derrotas anteriores impeçam você de viver o extraordinário. Algumas pessoas passam por uma live dessa aqui e ela escuta ali, ó: 4 passos para ter persistência e bater o primeiro milhão. Sabe o que que acontece? A pessoa olha e fala assim: poxa, eu já quis lá atrás bater o primeiro milhão.
Mas eu me decepcionei. Algumas pessoas me traíram. Algumas pessoas falaram que iam estar comigo e não estavam. De vez em quando eu estou conversando com alguns empresários, afinal de contas eu tenho um mastermind com o qual eu me encontro todos os dias. Aí o cara fala assim, ô Paulo, eu quero muito contratar pessoas, eu tenho dinheiro disponível para isso. Só que, poxa, toda vez eu formo pessoa aqui, eu formo pessoa ali, de repente essa pessoa sai, de repente essa pessoa me trai. Ô Paulo, mas a família, tarará, e que não sei o quê, a família é ruim e tal, que não sei o quê. Ei, sabe de uma coisa? Eu falo para a pessoa assim, eu falei, querido, você tá achando que é só para você? Você tá achando que é só você que é traído? Você tá achando que é só você que tem pessoas que combinam uma coisa com você e depois vaza? Você tá achando que é só com você que as pessoas não cumprem aquilo que elas falaram? Não! Comigo também acontece. Só que deixa eu falar uma coisa para você, querido, que esses dias o Flávio Augusto estava comentando, eu queria que você anotasse. Você precisa ter clareza de propósito, sustentada por um desejo ardente, e eu vou te falar por quê. Mentalidade de coveiro. Para você, ó, quando você tem desejo ardente, clareza de propósito, sustentada por um desejo grande, forte, você consegue ter a mentalidade de coveiro. O que é a mentalidade de coveiro? É assim, ó. O coveiro, ele está ali no cemitério e de repente chega uma criança para ser enterrada. Cara, ele chora junto com a família. Ele chora junto com a família. Se brincar, mano, ele não quer nem fazer o trabalho dele. Segunda vez que isso acontece, o coveiro continua emocionado. Fala, poxa, que chateação. Terceira vez, ele já consegue ficar de boa. Daqui a pouco esse cara já enterrou 20 pessoas, 30 pessoas, 50 pessoas, 100 pessoas. A mente desse cara já ficou tão forte, ele já se acostumou tanto com aquilo ali, que é só mais um. É só mais um. O que você quer dizer com isso, Paulo? Eu sei que alguns de vocês, no caminho, na busca pelo sucesso extraordinário, vocês vão ser traídos. Às vezes por pessoa da família, às vezes por colaboradores, às vezes por sócio, às vezes por pessoas que te prometeram que estariam juntos com vocês. Pessoas que, de repente, até usam a frase do meu amigo Pablo, até depois do fim. Só que a pessoa te traiu. Só que com o passar do tempo, você tem que ficar com essa mente do coveiro. Dane-se, meu querido. Você vai seguir adiante, apesar de. Pessoas de sucesso, Reunan, são pessoas que fazem apesar de, e não quando dá. Pessoas de sucesso são pessoas que fazem apesar de, e não quando dá. Então você que está me assistindo aqui agora, deixa eu falar uma coisa para você aqui, querido. Hoje é dia de seguir esse conselho de mais de 100 anos. Clarificação do propósito sustentada por um desejo ardente. O que é que te move? O que é que te move? O que é que faz você sair da cama mais cedo? E faz você ir dormir mais tarde do que as outras pessoas? O que é que movimenta você? O que é que faz você ter tesão pela vida? O que é que te move? O que é que vai fazer você ter orgulho da sua jornada? O que é que faz o seu coração cantar? Qual é o seu centro do universo? Qual é o local onde você se encontra mais feliz? Qual é? O que é que move o teu coração? Por quem que você está fazendo? Alguns aí eventualmente estão pensando em desistir, mas cara, por quem que você está fazendo? Esses dias eu
recebi do Papai do Céu, dá uma imersão nova chamada Negócios Milionários. E aí, nós ensinamos lá você faturar de 100 mil a 1 milhão de reais por mês através de leilão, loteamento, importação, time de vendas, mentoria. Aí algumas pessoas falam assim: poxa, Paulo, cara, mas será que eu vou aprender a arrematar imóveis pela metade do preço, dando 5% de entrada? Será que isso é real? Será que isso vai dar certo para mim? Sabe o que, que é interessante você pensar? É por quem que você vai fazer isso? Eu sei que muita gente fala, qual é o seu porquê? Eu vou te fazer uma pergunta melhor. Qual é o seu porquê? Por quem que você vai fazer? Quando o seu porquê é claro, você não para. Quando o seu porquê é claro, você não para. Acredite. Ontem o pessoal estava falando assim, perguntando para mim aqui, Paulo, rapaz, me fala uma coisa, de onde você tira tanta energia? Falei, cara, quando eu estou fazendo, quando eu estou no centro do meu propósito, daquilo que eu amo fazer, daquilo que eu curto fazer, é o momento que eu fico com mais energia. Paulo, e qual que é o centro? Onde que você entende que você está no centro do seu chamado? Aqui, ó, fazendo exatamente o que eu estou fazendo. Trazendo uma palavra para vocês que gera mudança no teu dia. Eu fui inspirado por ele, inspirado pelo Senhor para inspirar. Mudado para mudar, transformado para transformar. E quando você entra nesse jogo de gerar transformação, de gerar impacto, pode ter certeza, cara, muda o jogo. Sabe por que muitas pessoas que vão fazer parte da nossa imersão vão arrematar imóveis pela metade do preço, dando 5% de entrada? Sabe por que muitas pessoas que nunca pensaram em fazer um loteamento vão fazer milhões e milhões e milhões de reais através de loteamento junto com a gente? Sabe por que algumas pessoas vão importar equipamentos da China e vão alugar por 20, 30, 40 mil reais e vão ter uma renda passiva eterna? Sabe por que muitas pessoas vão se tornar mentoras, vão criar seu time de vendas e vão de fato faturar realmente 50 mil por mês, 100 mil, 200, 300? Porque, senhores, não é sobre simplesmente habilidades técnicas, é sobre habilidades emocionais. Quando a pessoa fica com medo de uma arrematação, quando ela fica com medo de fazer o primeiro loteamento dela, quando ela fica com medo de fazer a primeira importação, quando ela fica primeiro com medo de formar o time de vendas dela, quando ela fica com medo de fazer a primeira mentoria, aí eu lembro para a pessoa por quem que ela está fazendo. E eu mostro que leilão, loteamento, importação, time de vendas, mentoria, isso na verdade é meio. Por isso, senhores, anota para mim aqui, ó, clareza de propósito. Clareza de propósito. E acredite, nessa clareza de propósito, eu já antecipo para você o seguinte: seu propósito nunca vai ser comprar uma Ferrari. Seu propósito nunca vai ser comprar uma casa extraordinária. Seu propósito nunca vai ser uma viagem para Disney. Se você quer clarificar o seu propósito, eu já adianto uma coisa para você. Tem tudo a ver, tem total relação com você gerar transformação na vida de outras pessoas. Você quer sentir um prazer imenso ainda hoje? Você quer sentir um impacto extraordinário na sua vida? Você quer ver a energia pulsando na sua vida de uma maneira extraordinária? Comece a fazer algo por alguém agora mesmo. Comece a fazer algo por alguém agora mesmo. Comece a fazer algo por alguém agora mesmo.
Comece a ter um desejo ardente agora mesmo. Ei, tem quanto tempo que você não deseja nada? Você acordou hoje e você falou quanto você vai faturar até o final do ano? Ou quanto você já faturou esse ano? Eu ensinei vocês a fazerem afirmações esses dias. Você acordou hoje, você olhou para o espelho e você falou para você mesmo aquilo que você quer para a sua vida? Lá no chuveiro, quando você estava tomando banho, você por acaso lembrou que a riqueza de Deus, ela corre nas suas veias em avalanches de abundância, que você pode mais, que você pode muito mais? Você acordou hoje, você agradeceu pelo seu dia? Ou, escuta uma coisa aqui, existe uma grandeza de Deus em você, esperando o apertar do botão para que ela possa se manifestar. Nós fomos chamados para a glória. Nós fomos chamados para ser luz. Nós fomos chamados para iluminar. Nós fomos chamados para multiplicar. Sinceramente, a partir do momento que você escuta uma palavra como essa aqui, você passa a ter uma responsabilidade pela transmissão dela para outras pessoas. Porque seguramente existem algumas famílias, que precisam escutar o que eu estou falando aqui agora. Existem algumas famílias sendo destruídas, acabadas, e um pouquinho que você utiliza a sua boca para você falar com essas pessoas, o jogo delas começa a mudar imediatamente. Quem está disposto a multiplicar, escreva aqui para mim assim, ó: vou multiplicar. Vou multiplicar. Clareza de propósito sustentada por um desejo ardente. Clareza de propósito sustentada por um desejo ardente. Querido, o seu cérebro, ele pede o tempo todo, cara, o tempo todo movimento. Aliás, manda essa live aqui pelo menos para 21 pessoas. Quem pode movimentar essa live aqui junto comigo? Manda essa live pelo menos para 21 pessoas e fala assim: decolei 21, eu mesmo vou mandar aqui, só não estou vendo o Enzo mandando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Mandei até para quem está na live. Mandei, vai. Mandei. Multiplique. Bora. Bora multiplicar. Clareza de propósito sustentado por um desejo ardente. Boa, Júlio. Obrigado aí. Você que está decolando. Obrigado, Rodrigo Pacheco. Doutor Rodrigo Pacheco vai estar comigo nos Estados Unidos agora em março. Bora aí. Boa. Clareza de propósito. Clareza de propósito sustentado por um desejo ardente. Clareza de propósito sustentado por um desejo ardente. Sacou? Primeiro passo. Segundo. Plano preciso, exposto em uma ação contínua. Plano preciso, exposto em uma ação contínua. Como é que é, Paulo? Ô, gente, vocês precisam de um plano. E precisam ter uma ação contínua para executar esse plano. Anota isso. Plano preciso. Qual é o meu plano? Qual é o meu plano? Exemplo. Na imersão Negócios Milionários, eu vou entregar um plano para você que quer faturar 50 mil por mês, só com leilão. Eu vou entregar um plano para você que quer faturar 50 mil por mês,
ou 100 mil por mês com loteamento. Vou entregar um plano para você que quer faturar 50 mil reais por mês através de importação. Plano prático. Plano prático. Escuta aqui, ó. O Douglas falou assim: Paulo, como é que você começaria hoje? Se fosse começar do zero, mesmo agora que ele está mais sábio do que aconteceu. Eu, diante de Deus, eu falo para você, eu pegaria o dinheiro que eu tenho, eu investiria nessa imersão que eu estou fazendo chamada Negócios Milionários, e eu aprenderia a arrematar em leilão, eu aprenderia sobre loteamento, sobre como importar, como criar um time de vendas e como se tornar um mentor, mesmo que eu não quisesse vender mentoria ou cursos online. Porque em toda a minha vida, 41 anos, eu já fiz milhões em mais de 10 negócios. Eu nunca fui, nem escutei falar de algo com mais clareza, de plano prático para você faturar 50, 100 mil, 200 mil por mês, do que dentro desses temas que eu estou falando para vocês. O Bruno falou assim: Paulo, como eu faço para fazer minha inscrição? Ninguém entrou em contato comigo. Faz assim, ó. Coloca o DDD e o número aí. Na hora que você colocar, vai passar um minuto. Em menos de um minuto, o pessoal do meu time vai falar com você aí agora. Fechou? Isso aí, Enzo. Pega daqui mesmo. Leva embora. Deixa eu sem aqui mesmo. Fantástico. Se quiser um palmas também. Ó. Sacanagem. Traz meu negócio lá, moço. Deixa aqui, ó. Deixa aqui, o que tava aqui, deixa aqui. Eu tinha colocado. Aí, ó. Liga aí, ó, Enzo. Ó, liga aí pro Bruno aí, por favor. É. A imersão é presencial, tá, gente? Coloca o DDD e o número aqui. O pessoal do meu time vai entrar em contato com você e eu vou continuar a live aqui. Plano. Pode colocar o DDD e o número aqui pra você que. É. Vai participar comigo da imersão Negócios Milionários. Paulo, não tenho dinheiro. Nossa, parcela. A gente dá um jeito pra você participar. Só quero que você tenha uma coisa: desejo de mudar de vida. Meu amigo, se você tiver desejo de mudar de vida, não vai ser passagem, não vai ser preço de curso que vai te parar. Pode ter certeza, nem vem com essas frescuras. Não tem como parar uma pessoa que não desiste de vencer. Não tem como, é impossível parar uma pessoa dessa. É completamente impossível, ok? Pode colocar DDD e o número aqui, vai, coloca aí, sem medo. Mesmo você que não ia colocar, que é medroso. E vamos lá. Querido, plano preciso exposto em uma ação contínua. Qual é o seu plano? Querido, qual é o seu plano? Qual é o seu plano? Plano, qual é o seu plano? Pede pra alguém ligar pro Mário Bispo aí também, ó. Enzo, na sequência. Amor, vê aí se tem alguém já ligando pro Bispo. Se não tiver, você mesmo liga aí, ó. Pro Mário Bispo. Pode colocar o número aí. Hoje até minha esposa vai ligar aqui. Querido, plano preciso. Você tem um plano? De verdade? Ou você tá simplesmente esperando as coisas acontecerem? Ou você tá simplesmente esperando o tempo passar? Querido, você precisa de um plano. Por mais vagabundo que pareça um plano, você precisa de algum plano. Querido, de verdade, você precisa de um plano. Escreva aqui, plano, plano, plano. Eu quero que liguem pro Enio aí também. Eu posso garantir uma coisa para você. Querido, veja. No objetivo, esse ano, do grupo, é a gente faturar pelo menos 240 milhões. Eu acredito que a gente vai passar. Mas o que acontece, senhores? Eu fiz um plano para isso acontecer. Eu fiz um plano. E a sua capacidade de se manter focado, ela tem total relação com o plano. Tem o Murilo aí também, amor. Orienta aí para mim, pessoal, por favor. Tem 4 pessoas aí para serem atendidas. Eu tenho um plano para isso. E quanto mais claro o plano, maior a persistência. Presta atenção. Plano claro faz você dizer não para aquilo que não tem relação
com o seu objetivo. Escuta aqui, ó. Escuta aqui. Querido, coloca uma coisa na sua cabeça agora. Mais dia, menos dia. As pessoas que vencem são as pessoas que possuem clareza de para onde elas estão indo. E para você ter uma clareza enorme, é extremamente importante que você tenha um plano. Eu vou entregar um plano para os meus alunos da Imersão Negócios Milionários, para que elas possam faturar 50 mil por mês, 100 mil por mês, 200 mil por mês, plano. Porque se ela não tiver um plano, ela fica aleatória. Ela fica aleatória. Eu vou mostrar para as pessoas qual é o tipo de leilão, por exemplo, que ela entra, se ela quiser faturar 50 mil por mês. Qual é o tipo de leilão que ela entra? Hã? A chave da Ferrari? Obrigado. Te amo. Eu vou mostrar para as pessoas um plano, caso elas queiram faturar 50 mil, 100 mil por mês, através de loteamento. Vou mostrar para elas um plano para que elas possam faturar 50, 100 mil por mês através de importação. Ou então você, por exemplo, que quer ser mentor. Gente, eu faturo milhares e milhares e milhares e milhares de reais ensinando pessoas. Essa é uma das áreas, é uma das 10 áreas que eu já fiz milhões. Também vou ensinar. Você quer, tem alguém aqui que gostaria de se tornar mentor? Tem alguém aqui que gostaria de aprender a palestrar como eu faço? Eu tenho mais de 40 mil horas nisso. Eu vou te ensinar também dentro da Imersão Negócios Milionários. Sacou? Mostre um plano para médico. Eu quero. Ô, doutora, deixa eu te falar. Para médico, então, mais simples ainda. Coloca seu DDD e o número aqui, que no final da ligação eu mesmo vou falar com você. Tá? O pessoal do meu time vai te ligar agora. A doutora falou assim, você quer ser mentora? Pode vir para mim aqui que você vai aprender. Consegui destravar para a mentoria, a Alice falou. Eu quero ser mentora, legal. Coloquem aí, ó, DDD o número aí, vocês que querem ser mentoras. Esse é um dos temas, são 5 temas dentro da Imersão Negócios Milionários. Lá eu vou te mostrar um plano preciso. Um plano preciso, Paulo. Como que eu faço 50 mil por mês com mentoria? Vou te passar um plano. Como que eu faço 50 mil por mês com o time de vendas? Vou te mostrar um plano. Como que eu faço 50 mil por mês, Paulo, através de leilão? Vou te mostrar um plano. Coloca na mensagem, pode escrever aqui, doutora. Pode escrever aqui mesmo no Instagram, tá? Vou pedir para o meu filho falar com você, para você não ter perigo de atender outra pessoa. O Juan Pablo vai te ligar aí, ok? Bora para cima? Bora fazer acontecer? Só confira para mim aí, gente. Ô Douglas, para quem está fora do Brasil, tem como participar também. Coloca o DDD e o número aí, que a gente entra em contato com você agora. Então, plano preciso, senhores. Plano preciso, plano preciso. Plano preciso, cara. Napoleão Hill já ensinava isso 100 anos atrás. Plano. Então, escuta uma coisa aqui, ó. De verdade. Tá na hora de você jogar um outro jogo. Ou, sem brincadeira, posso falar uma coisa pra você? Enquanto você não muda, a vida não muda pra você. Não é a vida que tem que mudar. É você que precisa mudar. Eu estou mudando até de posição aqui para estimular a mudança. Para estimular a mudança. Peçam para o Juan ligar aí para a doutora. Aí, gente, por favor. Lançamos Ágape Eventos Interior em São Paulo. Parabéns, ô Juarez Amorim. E parabéns pelo pai que você é lá, para seu filho, tá, querido? Querido, olha para mim aqui. Olha para mim aqui. Me fala uma coisa, gente, eu não sei se vocês perceberam, cara, eu acordei com tesão diferente hoje, eu acordei
renovado pelo poder do Espírito Santo para fazer coisas extraordinárias. Eu tenho certeza que se eu me concentrar mais um pouquinho, eu saio voando aqui dessa live. Posso te falar uma coisa? Posso te falar uma parada? Olha o colega que falou, seu livro abriu minha mente. Aliás, quem não tem meu livro ainda, digita livro, que chega uma oferta para você ir agora. Quem comprar durante a live meu livro, eu vou mandar assinado. Querido, sabe de uma coisa? Vou te ensinar algo poderoso aqui agora. Algo assim para mudar, assim, sabe? Poderoso, forte, forte, forte. E fica comigo até o final, porque eu vou terminar. Eu vou te ensinar. Eu vou terminar aqui fazendo uma adoração forte, tá? Cara, mas assim, ó. Terceira coisa, depois do plano. É mente fechada para mente negativa. Querido, mente fechada para mente negativa. Meu amigo, deixa eu te falar uma coisa. Feche sua mente para os idiotas. Ontem eu estava no meu Instagram acompanhando uma postagem. E aí eu tava fazendo assim, ó. Eu puxava pro lado e excluía comentário. Puxava pro lado, excluía outro comentário. Puxava pro lado, excluía outro comentário. Aí o Enzo, meu assessor, ele falou assim, uai Paulo, por que você tá apagando mensagens? Eu falei, uai Enzo, você imagina se uma pessoa chega até a minha casa aqui, tá dentro da minha casa, começa a me xingar, começa a me ofender. O que você acha que eu faria com ela? Aí o Enzo falou assim, você botaria ela para fora. Falei, pois é o que eu estou fazendo. Esse Instagram aqui é minha casa. É minha casa. Falei, o cara chega e acha que vai falar o que ele quiser e tá tudo certo? Não vai. Paulo, então por que você não responde? Porque o tempo que eu gasto para responder um idiota, eu vou lá fazer um sexo com a minha esposa gostosa e selvagem. Deixa eu te perguntar, para que você gasta tempo respondendo idiota? Ei! Ei! Fala para mim. Por que você gasta tempo com idiota? Para que você gasta tempo respondendo teu pai e tua mãe quando eles falam que você não vai vencer? Para que você gasta tempo com parente? Esses dias uma mentorada minha falou assim, ô Paulo, eu queria ver o que você acha desse vídeo. Porque eu gravei esse vídeo, aí veio uma pessoa criticar falando que não presta. Eu perguntei para ela o seguinte, eu falei, querida, essa pessoa que comentou, ela paga seus boletos? Essa pessoa deposita dinheiro na conta para você todo mês? Essa pessoa algum dia, quando seu filho estava passando mal, foi lá e contribuiu para a sua vida? Ah, sim? Não? Ah não, Paulo, não. Então manda para a puta que pariu. Nem gasta tempo, meu chapa. Se eu tivesse que colocar uma placa na minha cara, de vez em quando eu colocaria assim, ó, fechado para idiotas. Cara, eu não tenho tempo para gastar com idiota. Porque eu só vou intensificar a idiotice da pessoa se eu conversar com ela. Então, querido, deixa eu te falar uma parada. A pessoa veio, chegou, vai te dar um conselho. Primeiro, você pede para ela um comprovante. O pessoal vai te dar um conselho, escuta o que eu estou te falando. Peça um comprovante. Comprovante de quê, Paulo? Comprovante de resultado. Oh, peraí, por favor. Antes você me dá um conselho. Você está me dando um conselho sobre mentoria? Então me dá um comprovante que você já ganhou dinheiro com mentoria. Que você já deu certo. Senão, cala sua boca, que eu não estou afim de escutar você. Ah, eu vou dar um conselho para você.
pessoal vai me dar conselho sobre casamento. Eu quero comprovante. Comprovante de que teu casamento dá certo, filho. Tem não? Opa, então, por favor, dá licença. Não quero ouvir. Já aconteceu comigo, falando, ah, Paulo, posso dar um conselho? Eu falei, você tem resultado sobre o que você quer falar? Não, então, por favor, não quero ouvir. Ah, Paulo, outras pessoas já chegaram em mim e disseram, Paulo, sabe o que o fulano falou de você? Eu falei, nem sei e nem tenho interesse em saber. Por quê? Porque essa pessoa tem uma vida que eu não quero para mim. Crítica construtiva de quem nunca fez bosta nenhuma. Tô passando. Adeus. Me mostra o comprovante. Paulo, você vai falar de leilão. Meu amigo, eu tenho comprovantes. Eu tenho que comprovar que eu já fiz milhões. Mentoria, mesma coisa. Concurso público, tem gente que acha que eu cheguei do nada aqui, eu não tinha nada para fazer, agora eu vou virar um mentor, Paulo agora é coach. Ô filho, quando alguém fala isso de mim, você fala assim, ó, para a pessoa, você que curte o nosso trabalho, você fala assim, antes de você abrir a boca para falar do Paulo, vai se formar em direito, vai se pós-graduar 4 vezes, direito constitucional, direito administrativo, direito civil, processo civil. Antes de falar dele, passe 17 vezes em concurso. E 14 vezes em 14 estados, passe no concurso de cartório, disputando com juízes, com promotores, com delegados da Polícia Federal, porque esses eram os meus concorrentes, caso vocês não sabem. Eu não só passei no concurso de cartório, amigo. Eu passei disputando com juiz federal, com juiz estadual, com promotor de justiça, com procurador da república, com procurador regional. E eu não passei uma vez. Eu passei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Eu precisaria de 3 mãos, 14 vezes na prova objetiva do concurso mais cobiçado do Brasil. Talvez você me conheceu agora e ache que eu sou algum, né, empolgadinho de internet. Eu fui tabelião de notas e protestos 7 anos, dono de cartório. Sabe o dono de cartório? Tabelião de notas, tabelião de protesto, registrador de imóveis, de títulos, documentos, pessoas jurídicas, pessoas naturais. E faturando perto de R$1 milhão por mês, eu renunciei todos os meus cartórios com os quais eu poderia ficar pelo resto da minha vida. Porque não existe aposentadoria compulsória para dono de cartório, meu chapa, só para você saber. Não existe. Então, senhores, sinceramente, quando eu falo para vocês que eu vou entregar um plano prático para você faturar R$100 mil por mês, pra você bater seu primeiro milhão dentro dessa imersão Negócios Milionários, você não está falando com um curioso, você não está falando com alguém que não tinha nada para fazer e resolveu ser mentor, você não está falando, eu não sou um cara que caiu de paraquedas, eu sou alguém que leu mais de 2.000 livros, eu sou alguém que durante mais de uma década passou 14 a 18 horas para estudar, estudando. Minha métrica de estudo era o seguinte: antes de eu desmaiar, eu não paro de estudar. Talvez você não me conheceu na época que eu era a referência número 1 na preparação para concurso de cartório. E de verdade, eu tô com tanto tesão hoje que, sem sacanagem, eu vou reativar uma área da minha preparação para concurso de cartório só em homenagem a essa live aqui. Mais uma das empresas nossas. Querido, eu renunciei mais de R$50 milhões garantidos quando eu renunciei meus cartórios e algumas das nossas preparações. Mais de 50 milhões para poder fazer as coisas que eu faço. Então, tem gente que às vezes vê eu postando Ferrari, tem vezes que às vezes vê eu postando casa, postando viagens, 10 países por ano, e acha que eu sou essa molecada aí que...
alugou um carro e veio aqui mostrar na internet. Rapaz, respeita, moço. Respeita. Respeita a minha história, moço. Você tá louco. 15 anos de idade, eu me converti a Cristo. Com 17 anos, eu já pastoreava uma igreja. Eu pastoreei dos 17 aos 20 anos de idade, sem ganhar um centavo, ainda completava o aluguel da igreja. Dos 15 aos 20 anos, minha vida foi dedicada somente a isso, aprendizado. E o Senhor me devolve poderosamente todos os dias. Sacou? Ei, seja apaixonado. Sabe como que eu encaro um livro? Eu encaro um livro como mentor. Ontem eu estava explicando isso para a galera. Eu encaro cada mentor como um livro. Aqui a Paula. A Paula se tornou dona de cartório sendo minha aluna no CPM Concursos. Eu acompanhei toda a jornada dela. Não foi 2 meses, 3 meses, 6 meses, 1 ano. Vocês entendem? Eu estou acostumado a preparar pessoas para passar no melhor concurso do Brasil. Por isso, quando eu falo para você, faturar 50 mil, faturar 100 mil, eu não sou esses carinhas aleatórios. Eu estou batendo quase 2 mil dias correndo 5 quilômetros ou mais. Quase 2 mil dias correndo 5 quilômetros ou mais. Quase 2 mil dias é quase 25% de uma volta na Terra. Você entende o jogo? Por quê, senhores? Por quê? Porque eu entendo, senhores, que para você contribuir para a vida de outras pessoas, você tem que passar na pele. Mentor que não sangra não serve para ser mentor. Esse é o ponto. Mentor que não sente nunca vai conseguir transmitir o sentimento. Então, você que está me assistindo aqui, anota mais uma. Anota mais uma aqui. Faltam 9 minutos. Quem vai comigo até o final fala assim, ó, eu vou. Eu vou. Quem está afim de bater o primeiro milhão, fala assim, ó, já bati. Já bati o primeiro milhão. Você precisa profetizar isso. Você precisa manifestar. Eu sei que o pessoal vai falar assim, mas isso é papo de coach. Ó, eu não sou formado em coaching. Mas acho todo mundo que critica coach, eu não tenho dúvida, é um idiota. Todo mundo. É bom demais, cara. É bom demais você ser livre, inclusive, para dar opinião, sabe? Porque se eu fosse, aí a galera ia falar assim, tá falando que é coach. Não. Qualquer pessoa, meu amigo, que critica pessoas que estão contribuindo para o bem de outras, são imbecis ou são invejosas. Não tem o que fazer. Tô imbecil. Então, por mais que pareça aquilo que o pessoal critica, às vezes, papo de coach, acredite. Querido, se você não sente, você não muda. A riqueza, ela é um sentimento. Você atrai aquilo que você envia. O que, que você está comunicando para o universo? O quarto passo para ter persistência e bater o primeiro milhão... Cara, é uma aliança amigável com uma ou mais pessoas que o incentivarão a perseverar tanto no plano quanto no propósito. Olha o Edmilson aí. Grande abraço, querido. Querido, escuta uma coisa aqui, agora. Presta atenção no que eu vou te falar. Ontem, estava aqui na minha casa a Isis Moreira, estava a Tati Deandala, estava o Cadu, tava o Gustavo Rangel. Quem mais? Me ajudem aí. Pessoal do meu time. Os loucos. Cara, muita gente foda. Muita gente não pôde estar. Mas alguns vão estar amanhã. Porque amanhã tem célula aqui em casa. Sérgio Bertoluz estava aqui também. E... por que que eu trago algumas dessas pessoas da minha casa? Por que que eu tenho um mastermind? Por conta dessa... se você falhar nessa quarta coisa, eu tenho certeza, você não alcança. Não alcança. As pessoas mais
fodas do Brasil que eu vi crescer nos últimos tempos são pessoas que estiveram dentro de Mastermind. Querido, talvez você que está me assistindo aqui ainda não tem condição. Talvez você ainda não tenha condição de pagar o Mastermind. Mas toma adesão agora de fazer parte de um. Mastermind é, sem dúvida alguma, a coisa mais foda da Terra para você ter sucesso. Nada, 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 nada supera Mastermind. Nada. O caminho de sucesso, nada, nada supera Mastermind. Todos os que estavam aqui sentados na minha mesa ontem, todos, têm uma coisa em comum: Mastermind. Aliança com mentes superiores. E eu posso falar uma coisa para você? Desculpa, às vezes você fala assim, ah, eu vou montar um Mastermind aqui na minha cidade com fulano de tal, querido. Não adianta montar com pessoas de frequência baixa. Eu tenho um Mastermind há quase 4 anos e nesse caminho eu vi muitas pessoas ciumentas falar assim, ah, não, não sei o que, eu vou montar o meu aqui, não sei o que. Não aguenta pressão 3 meses, meu amigo. Não aguenta pressão. Meu amigo, isso não é para quem quer, não. Isso é para quem busca dele, do Senhor, a energia. A energia minha, inacabável, vem dele, vem do Senhor. É resposta de um chamado. Eu mesmo já quis fugir muito do meu chamado. Nossa, como? Ou então viver o chamado assim, 3%. Tem como não. Cara, Mastermind. Aliança com mentes poderosas. Uma das coisas mais poderosas que o pessoal vai viver é, na imersão Negócios Milionários, é ver o meu Mastermind reunido. Hei de conseguir, mas ainda não tenho condição. Tem sim, Rubi. Tem sim. Tem pessoas que estão aqui, ó, que deveriam estar dentro do meu Mastermind, outras, primeiro Negócios Milionários. Paulo, eu quero participar disso aí, deixa eu ver como é que é. Coloca o seu DDD e o número aqui. O colega ali falou, poxa, eu tenho dinheiro para investir no leilão. Coloca o DDD e o número aqui, vai. No final da ligação, eu mesmo vou falar com você. Querido, escuta uma coisa. Melhor lugar do mundo para você estar, pra você fazer 100 mil por mês, 200 mil, bater o primeiro milhão ainda esse ano, eu vou te falar de coração, é comigo, dentro da imersão Negócios Milionários. A cliente falou assim, preciso muito, mas não tenho condição. Tem sim, tem. Bota seu telefone aí e deixa a gente falar com você que eu vou te provar que você tem. Não tem uma pessoa nessa live que não tem condições. Não tem nenhum. Porque, meu amigo, quando você toma decisão e quando você está com uma pessoa como eu, capaz de gerar solução, não tem como. Você vai no cartão, você vai no boleto, você vai no Pix, mas você vai. Você vai. É só você decidir. É só você falar assim, cara, eu vou, Paulo. Sei como é que eu vou fazer, não, mas eu vou. E aí você passa a jogar um outro jogo. E aí você passa a viver uma nova história. Dá o passo, moço. Se eu fosse esperar a condição, você tá louco. Você acha que eu ia estar morando numa casa dessa, andando de Ferrari e tá? Tal? Cara. Decisão muda condição, moço. Decisão muda condição. Coloque sua mente aliançada. Paulo, sem limite no cartão e devendo 20 mil, dá para fazer? Logo, meu amigo, eu tô te falando. Dá. Dá, vocês têm que deixar de ser bunda mole. Ah não, Paulo, se você gosta muito das pessoas, então ensina de graça. Eu já tô passando muita coisa foda aqui. Mas sinceramente... Amigão, tem alguns segredos, tem alguns caminhos das pedras que eu preciso de mais tempo. E lógico, esse é um dos meus negócios. Já pensou? Eu tenho uma loja de pneus, aí eu falo, eu gosto tanto de pessoas que eu vou dar meus pneus de graça. Querido, quem tá afim de mudar de nível, viver um outro jogo, fala assim, ó, eu quero. Eu vou jogar outro jogo. Eu vou viver outro nível. Eu vou fazer o seguinte. Falta 40 segundos para a live. Eu vou abrir outra live para eu poder fazer o momento de agradecimento. Quem quer a gente fazer esse momento? Nós vamos fazer 5 minutos de gratidão ao Senhor. 5 minutos. Quando eu desligar, talvez a live
não vai aparecer para você. Então você vai lá no meu Instagram, que o Instagram de vez em quando não está entregando minha live. Ok? Então, eu vou desligar e volto agora. Vem para minha live de novo. Vamos fazer o agradecimento.